prácticamente los fuéramos muertos a las dos. Porque allá prácticamente no sé cómo. En el hospital no hay prácticamente nada. Nada, nada y nada. Nunca é um paciente que vai ficar um, dois dias internado e vai receber alta. Normalmente são pacientes prematuros, filhos de mães diabéticas, mães com diabetes descontrolado, as mães com hipertensão descontrolada. Acaba aumentando o índice de óbito por questão dos prematuros dentro da UTI. Aumenta o índice de óbito materno da unidade também.